Gente, vou compartilhar com vocês uma coisa que eu estava tão alegre, tão feliz, esperando para compartilhar, mas fiquei tão triste. Eu agora com a coronavírus, eu fiquei muito inquieta, muito ansiosa, porque fica isolada. E aí voltei mais pelas plantinhas e resolvi me dedicar mais para fazer uns presentes, terrários e dar de presente no Natal. Pensei, vou me dedicar às suculentas. E aí eu pedi esse kit. Olha que judiação. As bichinhas chegaram, olha, demorou demais a chegada, olha aqui. Torradinha, ó. Olha aqui, torradinha, mortinha. Ai, que paixão. Esse aqui, todo cheio de terra, não sei nem como fazer, mas eu vou cuidar deles. Com certeza, alguns vão escapar. Olha esse aqui, das mais lindinhas. Tem até filhotinho, mas situação ficou triste, olha. Eu pedi, porque eu tenho o costume de pedir as coisas pelo Mercado Livre. Mas eu não achei que fosse demorar tanto, fosse ser rápido, já que era Sedex. E era para ter chegado desde o dia 3. E hoje que veio chegar, e olha aqui a situação. Nossa, morrendo de dó. Queria fazer uns terrários, mas eu vou fazer. Eu já tenho umas aí, vou comprar umas outras aqui mesmo. É porque, como eu não posso sair, eu fico pedindo pelo correio para poder ficar mais fácil para mim. Mas eu já estou com umas mudinhas e até vou levar vocês para verem como tá minhas mudinhas. Já fiz um terrário, já fiz dois terrários, aproveitei uma caneca e fiz um vaso que meu filho me deu com uma rosa de deserto no meu aniversário. Ou, meu aniversário não, dia das mães. Ele me deu uma rosa do deserto e eu já troquei a rosa, pus em outro vaso, para pegar o vaso para mim fazer o terrário. E agora eu fiz. Agora é só esperar ele crescer. Até dezembro ele vai estar muito bonito. E fiz um de caneca. E vou fazer outros e vou mostrar para vocês. Vocês vão acompanhar junto comigo. Vou mostrar para vocês essas aqui. Depois eu vou mudar do mundo, vou organizar. E aí a gente vai ver daqui um mês como é que elas estão, tá bom? Aqui são. Vamos, eu pedi 19, né? Deve ter 19 aqui. 3, era um kit com 19. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Então, vamos ver daqui quais as que vão vingar, né? Eu vou lá mostrar para vocês os dois terrários. Estas são as mudas que eu já tenho aqui. Ó. Tô por trás da grade, né? Tô com preguiça de passar pra lá. Olha aqui. Estas são as mudinhas que eu já tenho. De suculenta. Aqui. Essa papa de elefante tá ficando linda. Vocês verem direito, olha lá. Ó. E aqui também ainda tem a. Tem uns cactos lá no fundo. E essas aqui são minhas mudas de rosa do deserto. Que essas aqui eu comprei a semente, também foi pelo Mercado Livre. Plantei, agora elas já tem 3 meses hoje que eu mudei para os vasinhos. 3 meses? É, 3 meses hoje que eu mudei para os vasinhos. Esse vasinho aqui é do meu filho, ele tinha escolhido, já tinha tocado o dedo. Disse que quando ele toca o dedo, cresce, tá vendo? A dele foi a maior, realmente. Muito sem vergonha. E aqui eu vou mostrar. Ah, e aqui, ó, um terráriozinho da xícara que eu já fiz, tá vendo? Como ficou lindo da caneca, na caneca, olha aí. E o outro terrário do vaso que eu aproveitei do meu filho foi esse aqui, olha aí. Como vai ficar bonito a hora que elas crescerem, tá vendo? Vou pôr mais um naquela verdinha ali, ela tá muito pouquinha. Eu vou colocar mais dela, que ela é muito lenta, muito preguiçosa. Pra aumentar, eu vou aumentar. Mas até dezembro eu acho que ele vai estar muito bonito. Eu acho que daqui um mês ele vai estar bem bonito. Quando eu for mostrar pra vocês as que eu comprei hoje, e aí eu mostro como é que já estão, como é que está esse terrário.
tá bom? Então, espero que vocês gostem dos meus terrariozinhos. E eu fiquei triste com as minhas plantinhas ter acontecido isso, mas eu mostrei para vocês, até porque às vezes alguém quiser pedir, não faça como eu, pedir do Mercado Livre, acho que é muito longe, eu não sei o que aconteceu, não sei se é por causa das dificuldades que está tendo de transporte, mas o problema não é nem o prejuízo, o problema é que a gente vê as bichinhas chegar mortas, a gente fica morrendo de dor, né? Porque isso aqui é vida, né?